Aí galera, beleza? Agora estamos aí com a CBR 1000 RR Fireblade, ano compatível 12-13. Temos opções desse modelo para todos os anos. E agora nós vamos ligar essa CBR 1000 aí sem um abafador removível, que é essa peça aqui, ó, aonde ela vai para você parafusar. Agora eu vou funcionar ela.